Santa 2, Marcelo Fenelon.
vai de uma vez na feira dele, Davi. Vai na feira dele, Davi. Obrigado, nos vemos nas finais. Bora, Davi. Bora, não. Próxima categoria, classe D, Novaes. Na feira dele de uma vez. Atleta 41, Aquiles Marinho. Vamos, bora, bora, Davi. Bora, Davi. Vitória, corner vermelho.